palm, so, palm. Passo. Hold it, hey! Go here, palm, here, go. Go here. Here. Palm, here. Here. Take it in, here. Ah, sorry. What the hell is going on? Okay. Open, this is in two. Yeah. You on me? I go, fast! Finish this right, finish. No more. From here, I just go like this. From here. From here. From here. Finished. From here. O que ele tá falando? Se você bater aqui, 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 acabou. On here. Here, nothing. Here, nothing. Aqui não acontece nada. Gente, o Robert, que ele é forte. Here. And I here. Pescoço. From here, I go to the face. Quando você dá. Ah, passou. Pegou a mão. Take him down. Botou ele no chão. Dá um soco na cara dele, pisa na cara dele, pisa mesmo. E torce o braço dele, usando... Usando aqui o cotovelo dele na coxa. This my next thing. Aqui ele prende a cabeça do Robert com a panturrilha dele. O Robert fica imóvel, aí ele vai forçar ele, caso que ele quebrasse o braço, se ele quisesse. Then from here, close the hand. Pega aqui e joga a mão dele para trás. E aperta ali, ele vai ficar desmobilizado. Now, from here. Turn him around. Look here. Fala aí. Traça ele para trás, para isso é até que eu vejo a dia. Take him here. Bota ele para trás e chama ele, ó. Give me the hand. Give me the nose hand. Give me the nose hand. Give me the nose hand. Ele vai dar a mão. Next. Yes. How old is? What? How old is? How many years? Forty-six. How old is? Young man. 36. Baby. 37 years. Yeah, this position, né? If it sets, you have to make it this. Ah, ele fica bate. Assim. Não tá nem podendo bater. Não, não tem como bater não. Yeah. Alô, blá, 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 discutindo com ele, dá uma tapa na cara do cara, puxou a mão. Ok. Cê, blá, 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 hop, ó. Jogou ele pro lado. Yep. É porque a mão dele é um machado, né, cara? Yeah. Se o cara passa de alguma coisa, tem que dar uma barrada de ferro nele. Here. Here. Ok? Exactly in this place, here. Yeah. But two end. Two end. Two. Here. Two. Is our technique correct? Faz comigo. Ah! Falei! Cada vaso. Yeah, só queria saber a posição. Yeah, but you have reaction for this also. You have to learn. It is possible to get out from everything. É possível fazer qualquer coisa dessa posição. For everything. But you have to have experience. Ok, só que você precisa de experiência para fazer isso. Claro. Hard for fighting. Ok. Ok, two, try. Ok. Try. Did you do it first? You have to put more in this order, yes? It's order. No. Yeah.
Yeah, this hand. Okay. And Não fica pensando. Onde o corpo leva. Okay. O corpo se defende. Instalou? Vem. Where the person attack my face? Down from the side. Over here. Here from here? Here. Here from here? Here. If it's pen, then you need to make. Yeah. Then from here to there. Senta nele. Then from here. Café. Cigarro, café. Nossa. Telefone. Alô? Espera o carro da polícia. I repeat. From here. Yeah. Catch me here, I go to the another end. I go from here. Okay? From here. From here I can go here. Here? From here? There. Then. Sleep, massage, coffee. Can you stand up? No. Why not? Just standing on. Ah, my shoulder. Oh, sorry. Oh. Oh. You don't have to touch my balls, huh? No, I see. Punch my face, hop, go here, hop, here. Now, the same like I take this, I go here. É como aquela mesma técnica anterior, só que ele this, pega... One, this, essa é a segunda, two. Você pega por trás. This, three, era, three. Você pode usar as pernas, o rosto e o saco. Joga this, ele pro chão. Four. Você pode quebrar this, o braço five. Dele e trazer para perto da virilha. From here? Possible. Passou a perna, a possibilidade, você passar a perna e sentar em cima dele e ele fica. Relax.